Bem-vindos ao canal, sou Patrícia Salviano e no vídeo de hoje vou compartilhar duas canções para xilofone e metalofone: Caranguejo Não É Peixe e Ó Suzana. Mais devagar. Ó Suzana. Mais devagar. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no canal e me sigam também no Instagram, @pat_salviano. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!